Joá. Faz a pasta, serve para 1001 utilidades. Aí, ó. A função do homem é conservar o verde, né, Tiano? Isso. Conservar o verde e o equilíbrio. Manter as matas ciliares para que haja o equilíbrio para o nosso próprio bem. E isso é importante. É a função da humanidade. Cuidar do planeta Terra para a gente ter e os